Oh, tu vai um X-Ray pra morrer. Puta que pariu! Sub-Zero wins. Oh, Sub-Zero, faz mortal, Sub-Zero. Por favor, Sub-Zero. 70 mil coins eu tenho. Dá pra usar bem, dá pra fazer umas coisas legais e show de bola. Show de bolita! Tá meio que travando os load, não sei porquê, mas tá travando. Tá travando, agora o Jax. Vamos lá, Jax. Toma, viadão! Com esses braços, viadão aí. Tira esses braços e lutar. Ai, que carro. Bah, ele usou o bagulho. Trás pra frente, pra baixo, trás, B. Pra trás, pra frente, pra baixo, pra trás, B. De perto. Já fiz, mas não sai. Esse caralho. Não se esqueça de se inscrever. Dá aquele like, compartilhar. Você que tá vendo todos os finais aí do Mortal Kombat X. Os personagens que eu tenho aqui. Depois eu vejo se eu faço dos extras também. Do Predador, do... Pô, que esse nome do caralho. Toma. Toma. Toma, chute no saco. Ah, não tem saco. Desculpa, então. Vai morrer. Toma! Ha! Ah! Não faz! Não faz! Por que você não faz? Já tenho. Pro próximo. Vamos para o próximo. Takeda. Takeda! Tá, Takeda, eu sou!
Tá quente pra caralho hoje, tá um dia muito quente. Nunca vi um dia tão quente na minha vida. Toma. Pelaço na cara. Toma. Que palácio na cara que eu dei ali. Foi bonito. Deu um chute na cara. Toma! Obrigado. Ficou parado pra aquele batalho. Obrigado! Toma! Toma! Caralho, não faz! Eu sou ruim no Fatality, vocês já perceberam, né? Eu não acerto, às vezes quando eu acerto, quando eu não acerto nenhum. Mas é assim mesmo, fazer o quê? Vamos dar um couro nesse Goro. Ô, oh, até rimou. Couro no Goro. Mas eu acerto, mas não, hoje, eu não acertei nenhum até agora. Tá louco, que tristeza. Toma! Toma, cara! Ó o bicho, ó o zumbi! Viado! Toma! Roma, ai, meu Deus. Caralho, não consigo. O controle não tá muito bom aqui. Eu aperto pra trás e vai pra frente, às vezes vai pra trás, às vezes vai pra cima. Vai pra trás aqui e vai pra cima. Vou comprar um controle novo para mim. Vou jogar aquele outro controlezinho. USB aqui lá é bom. É igual do PlayStation. O do Xbox não é muito bom pra jogar. Sai, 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 sai! Piadinho. Toma! Você tem que pegar seu viado.
Toma! Toma, se fudeu. Que saco! Toma! Tô! E morreu! Nem adianta você pegar o negocinho aí e sugar a energia do mundo. Você vai se foder! Caralho! Ah, eu usei o break, caralho. Fica aí, galera, com a galera, galera. Conseguiu, você quer morrer. Consegui. Tchau, Shinoca. Tchau, Shinoca. Então, fica aí, galera, com o final do Sub-Zero. Não esqueça de se inscrever, compartilhar aí com a galera da Two Players. Quem já é inscrito já sabe, né? Dá aquele like, compartilha e se inscreve, hein? E quem não é, gosta aí. Grandmaster Sub-Zero knew his Lin Kuei clan would need more than martial arts to stave off future threats to Earthrealm. In the frozen reaches of Outworld, he found the answer. A female frost dragon with a clutch of eggs. With his ability to freeze, Sub-Zero hatched the dragonlings. They accepted their Lin Kuei masters and their training as combat mounts. With a force of dragon riders, the Lin Kuei's ferocity became legend. None dared risk conflict with Earthrealm. Ele protegeu Earthrealm. É isso aí, galera.